Oi galera, tudo bom com vocês? Aqui é a Helena Letícia, bom dia para todos. Então, hoje vamos fazer um vídeo de maquiagem para crianças. Então, aqui tem as várias maquiagens. Eu já tô com um chapéuzinho. Tem muita maquiagem linda, gente. Olha, aqui tem o espelho que eu tenho essa maquiagem aqui. De violão, essa sombra, um blush e alguns batons. Também tem um gloss aqui e um batom azul. Olha, gente, eu vou abrir aqui pra vocês, ó. Batom azul. Eu amo essa cor. Às vezes, né? Então, vamos fazer a maquiagem. Ai, aqui também tem mais maquiagem. Aqui também tem mais maquiagem. Já que tem um laço. Deixa eu ver o que mais. Isso aqui, pulseiras. Tem pulseiras muito lindas. Olha, também tem essa daqui de uva. Aí tem mais uma de uva aqui. Essa daqui foi que a minha tia fez. E tem essa daqui também. E essa daqui. De estrelinha, mais uma de uva também é de limão e laranja e tem uma estrelinha amarela. Agora eu vou guardar as coisas aqui. Vou botar as coisas. Ah, também deixa eu ver o que mais. Tem esse negócio de pincel. Vou deixar o espelho aqui e pronto. Agora eu vou fazer a maquiagem. E primeiro, vamos passar o blush. O blush. Peraí. O blush tá um pouquinho quebrado. Só deixa eu ajeitar aqui. Vou tirar esse blush aqui e passar no rosto. Nossa, tem muita coisa. Galera, o blush é muito lindo, gente. Aí que a gente vai passar primeiro é esse negócio aqui. Olha, tem uma coisa aqui, gente, que eu amo. Aqui. Olha, agora eu vou passar de uma cor aqui. Galera, essa cor é rosa. Eu vou pegar a cor rosa que eu gosto. Aí essa daqui vai ser muito linda. Eu vou passar de qualquer lado. Eu vou passar aqui. Nossa, tá ficando bonito. Eu vou passar de qualquer lado aqui. Nossa, pode ser uma maquiagem muito linda. Eu vou passar um rosa aqui. Um roxo, na verdade é roxo. Eu vou usar esse daqui que é mais melhor. Deixa esse daqui. Esse negócio de sombra é muito lindo. Nossa, tá ficando linda. Tá ficando linda. Olha, gente, eu tô ficando linda. Agora eu vou passar aqui. Esse negócio dói um pouco. Mas é lindo. Olha aqui minha maquiagem, gente. Tô linda. Vou deixar aqui essa esponja. Agora eu vou passar um rosa claro. Pode ser um verde, rosa claro, qualquer cor. Acho que verde, que é mais bonitinho. Eu tô ficando. Um olho verde. É um olho. Aqui, vamos ver esse olho aqui. Nossa, que coisa. Maquiagem linda. Você tem que ter maquiagem linda. Porque amanhã eu vou comprar material escolar e amanhã eu faço um vídeo comprando material com vocês. Olha, tá linda! Gente, tá muito linda. Galera, eu amo.
Vamos passar. Agora eu vou passar o blush. Esse blush aqui pra gente passar. Olha, só que primeiro eu vou passar aqui no meu rosto inteiro. Passei no rosto inteiro. Tem que ser na pele inteira. Eu tô usando essa placa pra não sair cabelo na maquiagem. Porque minha mãe disse, pra não sair o cabelo. Tem que passar no nariz também, pra ficar lindo. No queixo. Tô com a pele muito macia. Galera, eu tô linda, gente. Eu tô assim. Olha. Também tem os laços. Nossa, que lindo. E agora eu vou passar o batom. Galera, eu vou passar o batom, gente. Galera, aqui tem um gloss e o batom, que também é a blush. Primeiro vamos passar o batom, também é blush. Minha mãe disse que batom também é blush. Não pode passar na cara. Agora, passa minha mão. Minha mão tá cheia de blush, meu Deus. É porque eu soprei muito blush. Já tem muito blush aqui. Eu vou botar aqui. E eu vou passar aqui. Nossa, que maquiagem linda! Ficou muito linda! Ficou muito linda, gente! Ela ficou muito linda! Muito linda! Agora vamos passar o batom! Pode ser esse batom aqui, cor de laranja, que eu adoro. Pode ser qualquer batom. Agora eu vou passar o gloss. O gloss. E olha o cheirinho dele, gente. Olha o cheirinho desse gloss. Tem cheirinho de melancia. Olha aqui no nome aqui. Olha, tá escrito. Olha. Gloss borboletinha de melancia, então é a borboleta. Ah, também tem confete da Disney, do Mickey, olha aqui por dentro. Aqui por dentro eu consigo ver. Então é da Disney. E, só que não botou. Tem coisa da Disney aqui dentro, aí é umas cabecinhas do Mickey. Eu tô com maquiagem linda. Eu tô muito linda. Eu vou passar as outras coisas aqui. Galera, as coisas estão tudinho caindo. Agora eu trouxe essa pulseira. Vou botar no meu braço. Pulseirinha. Eu acho que não precisa. Agora eu caí linda. E eu já arrumei meu cabelo. Já penteei o eixo aqui. E colocar um lacinho pra ficar mais linda. Ai, também a mãe tem esse negócio aqui, esse negócio de coelhinha. Só que não precisa. Ele lava o rosto. É um tipo de maquiagem também. É coisa de lavar o rosto. É tipo um lacinho.
Sério? Eu acho que é desse jeito. Nossa, eu tô muito linda. Só deixa eu botar direito aqui. O cabelo. Peraí, sem fazer. Aqui e pô. Eu acho que é assim. É desse jeito. Pronto, agora eu tô linda, gente. Gostou da minha maquiagem? Olha, eu tô muito linda! Tô linda demais, gente. Galera, vocês gostaram da minha maquiagem? Se gostaram, comentem aí. Vocês acharam linda? Galera, eu vou mostrar minhas coisas da maquiagem pra vocês. Essas são minhas pulseiras. Esse é um negócio aqui, uma treca de maquiagem. Um negócio de blush. Uns dois negócios. Uns dois pincéis de blush. Não, quer dizer sombra. Esse blush também. Três batons. Um gloss. E esse negócio de violão. E um espelho. Na verdade, eu tinha um de coelhinho, só que quebrou. Ai, que pena. Mas ainda bem que eu tenho esse também. Tô gostando do vídeo. E olha, gente. Olha, gente. Quando a gente coloca assim, ó. Olha aqui. Ele brilha. Olha, puxou. Ele brilha. Aqui. Vocês vão ver aqui. Olha, ele brilha se a gente coloca aqui no espelho. Olha, aí fica brilhando. Ele fica brilhando. Galera, gostando da minha maquiagem? Então deixa o like desse vídeo, que eu faço mais vídeos mostrando coisas que eu vou fazer. Que depois eu vou fazer um vídeo comprando material escolar, gente. Se gostarem do vídeo, deixa o like nesse vídeo e vocês inscrevem no canal para ganhar mais inscritos. Galera, se gostaram desse vídeo, se inscrevam no canal e deixa o like. Tchau, galera! Até os próximos vídeos!